waits for no man and ain't got time to shake your hand. Get that starting check, put it in pockets like a sack. Saudações, pessoal! Este é o canal Gargamel Verde e eu sou a Viviane. Tudo bem com vocês? Eu tenho a honra de apresentar para vocês mais uma série do canal Gargamel Verde e com vocês, Romancing Saga. Ai, eu até suspiro, pessoal, porque é um jogo que há muito tempo eu queria colocar no meu canal, mas faz tempo mesmo. Vocês vão falar, nossa, Vivi, mas você nunca comentou, você nunca falou nada sobre esse jogo, deixou em segredo todo esse tempo? Pois é, era surpresa, pessoal. Muita gente estava querendo saber que jogo eu iria começar de série no canal Gargamel Verde. E aí está, Romancing Saga. E aí, você conhece esse jogo? Já jogou? Já ouviu falar? Pois é, pessoal, esse jogo é um jogo da Fantástica
empresa Square Enix, a mesma de Final Fantasy, isso mesmo. Se você já jogou Final Fantasy ou é fã da série, você sabe do que eu tô falando. Pois é, não é pouca coisa não. Romancing Saga é um jogo pouco conhecido aqui no Brasil. Ou melhor, na América e na Europa não é tão conhecido. E no Japão ele fez bastante sucesso. Foi lançado em 2005, mas eu digo que na América, na Europa, por exemplo, talvez a gente não esteja, a gente, mais ou menos, talvez muitas pessoas não estejam acostumadas a RPGs desse tipo. Sim, claro que é um RPG. Isso é lógico, né, pessoal? Vocês acham que eu iria fazer uma série que não fosse um RPG? Bom, quem sabe um dia. Mas como eu tava dizendo, esse é um RPG que não é nem um pouco linear. Pois é, se você tá acostumado com jogos simples, que você vai reto, vira à esquerda, dobra à direita e aperta um botão, Romancing Saga não é assim. Vamos dar uma olhadinha? Bom, vocês estão vendo aí que eu já tô com um load de 71 horas e 24 minutos. Isto, esse load aqui, ó, tá vendo? Que é um jogo que eu já joguei no passado e eu terminei ele com 71 horas e 24 minutos com a personagem Bárbara. Vocês estão vendo o rostinho dela? Pois bem. E agora eu estou jogando de novo e vou jogar com vocês e ao mesmo tempo analisar esse game. Bom, pessoal, tem bastante coisa que eu tenho que falar sobre ele. Primeira coisa, é lógico que é um jogo de RPG da Square Enix, que na verdade é um remake, é um relançamento. Este jogo, este mesmo, Romancing Saga, já foi lançado para o Super Famicom. Exato, é um jogo de 16 bits que foi totalmente reformulado, com gráficos em 3D, todos os personagens reformulados, para ser lançado no PS2. É lógico, eu sempre digo, o PS2, ele foi um console, ou melhor, é um console que tem os melhores RPGs no meu ponto de vista. O que que você acha? Eu acho que os melhores RPGs estilo japonês, JRPG, estão no PS2. É uma variedade muito grande. Se bem que o PS1 também tem bastante. Eu acho assim, os dois consoles, PS1, PS2, tem muita coisa boa mesmo. A gente não pode desprezar isso, porque os jogos atuais de RPG, eles estão muito voltados para jogos no estilo ocidental. Ah, gente, puxa vida, quem jogou Final Fantasy XIII sabe o que eu tô falando. Final Fantasy XIII da atualidade, por exemplo, com gráficos magníficos. Pô, puxa vida, né? Totalmente linear, reto, linha reta, reta, reta. Não tem nada de exploração. Já Romancing Saga, completamente diferente. Completamente. Eu vou mostrar pra vocês, então, mas antes eu vou dar new game pra gente dar uma olhadinha. Pessoal, outra coisa que eu quero dizer, esse jogo não é pra todo mundo. Tem muita gente que talvez não vai gostar, que vai achar o jogo enjoativo, chato, muito parado, muita conversa. Pra onde que eu vou? Viro ali, vou pra esquerda. Gente, é um RPG. É um RPG considerado difícil. Por quê? Porque é um RPG totalmente aberto, mundo aberto, que significa que você vai escolher para onde você vai, quais quests você vai fazer. E esse jogo, ele é tão especial para mim, porque eu tive uma história engraçada. Vocês vão falar, Vivi, você não vai mostrar o jogo? Cadê a gameplay? Gente, isso é uma série, vai ter vários episódios, capítulos. Então hoje eu não quero mostrar muita coisa, eu quero mais apresentar o jogo. Eu vai ter um episódio que eu vou falar só sobre o cenário, só sobre os figurinos, sobre a criação dos personagens, sobre a direção de arte, sobre a trilha sonora. Gente, falando em trilha sonora, vocês viram a abertura do jogo? Vocês viram que coisa... Ai, nem sei, viu? Aquilo é tão cult pra mim, é tão cultuado, que várias e várias vezes eu pego, ligo meu PS2, coloco o Romancing Saga e deixo tocar aquela música minueto várias e várias vezes. É linda, gente, é linda. Aquela música, ela fez muito sucesso no Japão e no mundo todo,
por conta desse jogo. Se você não conhecia Romance em Saga, você está conhecendo. É um jogo fantástico. Para mim é nota 10 em vários quesitos. E você ainda por cima, olha só, existem 8 personagens que você pode escolher. Significa que eu, por exemplo, já terminei uma vez o jogo com a personagem Bárbara. Eu posso começar o jogo de novo, como eu estou começando, como se fosse algo absolutamente novo, porque eu vou fazer agora uma outra história de outro personagem. E o melhor, eu vou encontrar os outros personagens... Vou encontrá-los ao longo do jogo. Bom, pessoal, vamos dar uma olhadinha aqui nos personagens. Bom, pessoal, então vocês perceberam, a hora que você dá New Game, vai vir direto para essa tela, onde você vai escolher qual personagem vai ser o protagonista do game. Lembrando que, ao longo do jogo, você encontra os outros personagens, eles meio que entram para o seu grupo se você contratá-los. Este aqui, então, é um rapaz chamado Albert. Ele é filho de um rei, o rei de Rosalian. A personagem número 2 é a Aisha. O personagem número 3 é o Gray. Ele é uma espécie de aventureiro, meio espadachim. Olha o cabelo dele, muito punk. Muito legal. A personagem número 4 é a Cláudia, ela é Ranger. Número 5 é o Jamil, que ele é ladrão. Então, vocês já sabem, né? Ele tem aquele jeito todo espertinho de ser. Número 6 é a Sif. Ela é uma espécie de warrior, bárbara, né? Ela é muito forte. Olha o tamanho do tronco dela. Ela é muito forte mesmo. O personagem número 7 e penúltimo é o Hawk. Ele é um pirata. E o nosso último personagem que eu já joguei com essa personagem é a Bárbara. Ela é uma espécie de dançarina. Então, quer dizer, cada personagem que você escolhe é uma história que vai ser contada. É lógico que as quests, o andamento do jogo vai ser parecido, né, pessoal? No caso aqui, eu vou escolher o Albert. Aqui você confirma se você quer mesmo o nome, ok? E agora aqui eu posso escolher as classes que eu quero para o meu personagem. Certo? Pessoal, nós já estamos aqui, então, já escolhi aqui, no caso, o personagem Albert. E alguma coisa que eu tenho aqui pra falar ainda nesse episódio é que a história do jogo é uma história, assim, tipo, meio lendária. É lógico, claro, o bem defendendo o mal, isso é certo. Eu vou deixar pra contar a história no segundo episódio. Hoje é mais a apresentação do jogo. Hoje é mais apresentar o jogo, mostrar para vocês essa preciosidade que eu tenho certeza que muitas pessoas deixaram passar esse jogo e não notaram, não analisaram, não jogaram essa preciosidade, essa joia rara no mundo dos RPGs. E olha bem, se você gosta de RPG, se você é fanático por RPG como eu... Não deixe esse jogo passar, pessoal. Agarre esse jogo com todas as forças. E não seja igual a muitas pessoas que são meio presas em gaiolas. Sabe o que eu tô querendo dizer? Pessoas que são presas em gaiolas são pessoas que, por exemplo, elas não conseguem jogar um jogo que é absolutamente aberto o mundo. Ela quer sempre tudo de mão beijada. Ela está acostumada com arroz e feijão. Significa que ela não vai, de maneira nenhuma, por exemplo, jogar um jogo como esse, que você que manda. Você que é o líder. Você que decide se o Albert vai para lá, se ele vai para cá, se ele vai fazer a quest agora, se ele vai dormir, se ele vai fazer o que ele for fazer. É lógico que pelo entender, eu já tô querendo dizer que o Albert... vai lutar contra o mal, exatamente. Eu vou falar só o nome do mal aqui da história, que é o Saruim.
Parece Saruman, do Senhor dos Anéis. Parece Sauron, do Senhor dos Anéis, o grande mal que assola a Terra-média. Será? Será que é isso que vai acontecer com o jogo? Será que o Albert vai lutar contra Saruman? Não sei. Se você quiser saber isso e muito mais, assista aos próximos episódios da série do canal Gargamel Verde e saiba que eu estarei postando esses vídeos com muito carinho, com muita dedicação, porque eu acho que esse jogo merece, pessoal. Esse jogo não é um jogo para você pegar e jogar de qualquer jeito. É um jogo para você se dedicar mesmo, se entregar de corpo e alma, prestar atenção em cada detalhe. E não vem com essa história que é jogo antigo, que é jogo de Play 2. Pessoal, não existe isso. E não me venha com essa história que é jogo antigo, que é jogo de Play 2. Isso não existe, hein, pessoal? A história é, ou melhor, o lema é jogo bom, eu jogo. Não importa se é do Super Famicom, se é Super Nintendo, se é Dynacon, nossa, tô exagerando, se é PS2, PS3, se é PC, o que importa é que o jogo seja bom, que seja um jogo de qualidade para você, jogador ou jogadora. Eu fico por aqui. E se você gostou desse vídeo, clique em gostei. Se puder, também comente nos comentários, que eu vou adorar ler e responder os comentários. Favorito o vídeo também, porque ajuda a divulgar bastante. E mais uma coisa antes de eu me despedir de você. Se você não se inscreveu no canal Gargamel Verde, puxa vida, né? Se inscreve aí, que você vai receber muita novidade. Tenha certeza que o canal é feito com muito carinho por alguém que ama jogar videogame e que adora falar sobre videogame. Então tá, pessoal, beijo gamer, até a próxima, tchau!